Os alunos dos anos finais do projeto EJA, Educação de Jovens e Adultos da Escola Municipal Campos do Amaral, realizaram neste sábado uma exposição de artes. O evento foi a culminância do projeto Liderança Comunitária, em parceria com o SEBRAE e a Associação Comercial de São Sebastião do Paraíso. O projeto vem sendo desenvolvido pela escola com o segundo e terceiro período da EJA, né, em parceria com o SEBRAE, a CISP e a ETFG. Esse projeto a gente já vem desenhando desde o ano passado, onde através da Associação Comercial foi apresentado um projeto para que a gente pudesse transformar, colocar dentro das escolas municipais a ideia do empreendedorismo. No caso da Escola Campos do Amaral, o empreendedorismo foi incentivado por meio da arte. Através de todos os artifícios que te tragam a pensar o que você pode, a partir daquilo, transformar em um negócio. Seja na arte, seja na música, seja no negócio, numa fábrica, seja em qualquer negócio. Em São Sebastião do Paraíso é a primeira vez que o projeto é realizado. O projeto é pioneiro também na escolha de uma turma do EJA. Esse projeto da comunidade, da educação, das lideranças comunitárias, ele faz parte também. Para quê? Porque a gente possa estar levando essa cultura às pessoas que não têm um acesso tão fácil como outras pessoas têm, dentro do global educacional, né? Então, e o mais surpreendente é que você trabalha com jovens que nunca tiveram a oportunidade de entender o que é ser empreendedor, né? Desde o jovem até o adulto, né? De 18 a 60 anos. O público pôde conferir uma variedade de obras de arte, feitas com os mais variados materiais. Temos aí obras criadas com lixa, com tinta, com canetão, temos crochê, temos mosaico. O desenvolvimento das atividades, que durou aproximadamente 2 meses, resultou na formação de uma ONG, batizada de Naturarte, e também no embasamento para a criação de uma segunda ONG, voltada para a proteção animal. Eles aprenderam a criar uma ONG, desenvolvendo o empreendedorismo que cada um tem em si. Foi muito produtivo o resultado. Cada aluno deu depoimento agora no final fantástico, que eles aprenderam a ser líder da própria casa. Alguns alunos estão interessados em montar sua própria ONG de proteção ao animal. Aprenderam a administrar melhor a sua própria vida.